gone. Batman's gone. We'll be home soon. And my mom, she'll get you your own bed. And you can eat as many Eggos as you want. And we can go to the snowball. Second and you disappear. Goodbye, my girl. I was all alone. I woke up in tears with you by my side. A breath of relief. Ow, where are you? And I realized. Eleven! Ow! We're not promised tomorrow. So I'm gonna love you like I'm gonna lose. Fala galera do canal Press Start Brasil, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Está no ar mais um episódio da nossa série de teorias de Stranger Things. O tempo vai passando e vão aparecendo novas informações a respeito da terceira temporada da nossa série querida. E recentemente eles revelaram um novo trailer, e esse trailer não divulga praticamente nada, mas tem algumas coisinhas bem interessantes nele e a gente vai falar nesse vídeo. Bom, desde já queria muito agradecer a todos vocês que acompanham a nossa série de teorias, a nossa série de maior sucesso aqui no Press Start. Já vai deixando aí o seu like favorito se você quiser ver mais episódios da nossa série aqui no canal. É novo por aqui, já se inscreva aí e bora pro nosso 10º episódio. Aperta Start e vamos nessa! It's all gone, no. We're not promised tomorrow. Bom galera, antes de falar do trailer, né, que eles revelaram, vamos começar falando a respeito do que a gente já sabe, algumas informações que a gente já tem. A primeira delas é que vai haver um salto temporal, e um salto temporal um tanto que maior do que na primeira para a segunda temporada. Isso acontece porque as crianças cresceram muito, muito mesmo, então não dá para falar que passou apenas pouco tempo, correto? Bom, o salto temporal provavelmente vai ser de pouco mais de um ano. Então é provável que a série vai se passar no ano de 1985, e se preparem para muitas referências, já que em 1985 a gente teve o lançamento de De Volta para o Futuro, um grande clássico da cultura pop. Uma coisa que eu acho que vai ser muito legal nessa nova temporada é que a Eleven vai começar a se socializar, né? Ela vai começar a participar do mundo em si, né? Ela vai começar a frequentar a escola e tudo mais, e vai ter seus problemas como uma garota normal, problema com os professores, problema com outras meninas, outras crianças, e cara, vai ser muito da hora ver a Eleven se socializando, não é verdade? Bom, a gente conclui isso por conta de algumas imagens que acabaram vazando da terceira temporada, né, do set de filmagem. A gente vê a Eleven com praticamente um outro estilo, um estilo que é bem mais comum, né, para as crianças daquela época. Vai ser muito legal, né, ver a Eleven com problemas com colegas de classe, e ela tendo todos aqueles poderes, e ela não sabendo muito bem lidar com isso, acabando usando os poderes, se metendo em várias encrencas, em confusões com os professores. Eu acho que vão ser momentos muito legais na terceira temporada. E provavelmente ela vai ter alguma DR, alguma discussão com o Mike, eles vão acabar se afastando, se separando, vai ter alguma coisa assim. Daí você me pergunta, se eles vão se separar por quê? Eles estavam juntos? Sim, oficialmente, segundo os irmãos Duffer, o Mike e a Eleven estão sim juntos em uma união estável. Bom, então agora vamos falar do trailer em si, né? Agora entram algumas coisinhas que esse trailer acabou nos revelando. A gente vê nesse trailer um shopping, né? Obviamente é uma propaganda, né, de shopping.
Aparentemente está abrindo um shopping em Hawkins, um baita de um shopping e tal, a galera se reúne lá e tudo mais, é uma propaganda, né? E nesse trailer, a única pessoa que a gente conhece da série que a gente vê lá é o Steve. O Steve provavelmente tá trabalhando ali numa lanchonete, ali, sei lá no que é aquilo. E do lado dele tem uma menina. E essa menina se chama Robin, se eu não me engano. Acho que é isso mesmo o nome dela. Isso confirma ainda mais, né, o que os produtores disseram, que a gente vai ter mais do protagonismo do Steve, né? Foi muito legal, né? Na segunda temporada a gente viu o Steve e o Dustin, esse outro lado do Steve e tudo mais, né? Foi show de bola. Agora, então, a gente vai ver mais do Steve. E provavelmente alguns episódios da terceira temporada vão se passar durante o Valentine's Day ou Dia dos Namorados, né? Isso vai ser bem interessante porque a gente tem vários casaizinhos e tudo mais, e provavelmente a gente vai ver o Mike e a Eleven separados nesse dia, não sei, vai acontecer alguma coisa aí. Bom, galera, e é praticamente isso, né, que esse trailer, né, nos revela, bem pouca coisa mesmo, quase nada, né? Praticamente a maioria das coisas a gente já sabia, mas a gente não sabia que o Steve estaria trabalhando lá nesse shopping. E outro personagem que provavelmente a gente vai ver também nessa terceira temporada é o Billy, o irmão da Max, você lembra dele? Então, tem muita gente aí dizendo que ele vai dar em cima mais ainda da mãe do Mike. Você lembra daquela cena, tá, na segunda temporada? Tenho certeza que você lembra, né? E eu tenho certeza que também vão rolar vários conflitos envolvendo o Lucas, a Max e o Billy, né? Já que o Billy tem um baita de um ciúme, né, pela irmã. Bom, agora passando pro outro lado do enredo, você se lembra de que na primeira temporada a família Byers tinha um cachorro e logo nos primeiros episódios ali, depois de que os acontecimentos se desdobram e tal, esse cachorro desaparece? A gente nem sequer mais vê o cachorro? Eu tenho certeza que você às vezes deixou isso passar despercebido e tal, mas você já parou pra pensar? Para pra pensar agora. Aonde tá esse cachorro? Bom, infelizmente, o Totozinho morreu. Em uma entrevista durante a Comic Con, o ator que faz o Will, Noah Schnapp, disse, abre aspas aí pra ele. Bom, eu acho que ele morreu, né? Bom, ele morreu. Quer dizer, eu acho que dava pra perceber. Na terceira temporada, tem até um túmulo pra ele. Fecha aspas. Bom, dava pra perceber uma porcaria, porque se a gente... É, assim, a gente conclui que o cachorro morreu, porque desapareceu o cachorro. Mas você some com um cachorro numa série tão paranormal assim, você não vai pensar que... Né, gente? É complicado, né? Não dava pra perceber que o cachorro tinha morrido. Podiam surgir milhares e milhares de teorias com esse cachorro e tudo mais, né? Enfim. Bom, e uma coisa interessante que vai ser lançada agora, né? Não sei quando ainda, não tem data certinho, mas são os quadrinhos de Stranger Things que vão mostrar a jornada do Will para sobreviver lá no mundo invertido. Isso vai ser bem interessante. Acho que vai completar bastante a história. E uma coisa que foi revelada, que a gente não tinha certeza, é de que o Will tava sim com a espingarda no mundo invertido. Ele conseguiu dar uns tiros no Demogorgon e tal pra poder escapar. São algumas coisinhas bem interessantes que vão ser reveladas nesses quadrinhos. E vai ser muito legal, né? Ver o que, que o Will aprontou pra poder sobreviver no mundo invertido. Bom, galera, esse foi o nosso 10º episódio da série de teorias de Stranger Things. E aí, gostou do episódio? Comenta aqui no campo dos comentários o que você tá achando da nossa série, o que você espera pros próximos episódios, o que você quer que a gente fale por aqui e tal. Vamos trocar uma ideia aqui nos comentários. Deixa também as suas teorias, o que você espera pra terceira temporada de Stranger Things. E se você gostou do vídeo, já peço pra que você deixe aí seu like favorito e se inscreva aqui no nosso canal, compartilhe esse vídeo aí com seus amigos que também curtem Stranger Things e que também estão ansiosos pro retorno da série apenas no segundo semestre de 2019, vai demorar pra caramba. Mas enquanto isso, a gente tem a nossa série aqui pra gente poder ir conversando e tal das novidades. Bom, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Um grande abraço, falou, até mais! You again. You won't lose me. Do you promise?
Beautiful.